convencia de vazar na rua. Aí, ó. Pescaria no jamelão, hein? Salve, salve, amigo pescador! E aí, pessoal, beleza com vocês? Como eu sempre digo aqui no ranchinho, tudo na paz, joinha! Mais uma pescaria chegando para vocês aqui no canal Curimba Louco. E dessa vez, pessoal, não é aqui no ranchinho. Estou gravando a abertura desse vídeo aqui no ranchinho, terminando mais uma pescaria de sucesso, muito peixe bom na ponta da linha. Porém, a pescaria que vocês vão acompanhar hoje não é aqui no ranchinho, e sim no Poço do Jambolão, aqui na cidade de Campinas. Lugar, pessoal, show de bola. Lindo de morrer, muito peixe pulando. Muita ação de peixes no início da pescaria. Saiu peixe bom na vara de mão, com a isca Jambolão. Poço do Jambolão, o nome já diz, tem que pescar com Jambolão. Tem pés de Jambolão por todo lado. E a piapara, mais ainda, está acostumada com essa frutinha que eu já apresentei aqui no canal. Fiz um review de como iscar, conservar, manter essa isca no congelador. Isca sensacional para pesca de piaparas. E nesse vídeo eu apresento para vocês a primeira pescaria aqui no canal com a isca Jambolão. Ia sair muita piapara nesse dia, pessoal, mas eu e o Maurício, já aproveitando, mandando um grande abraço para o meu amigo Maurício, que me apresentou esse lugar sensacional. Abração para você, Maurício. A gente ia pegar, pessoal, muita piapara nesse dia, só que infelizmente apareceram duas lontras, muito daquelas marotas mesmo, pessoal. Elas vieram, começaram a nadar no meio da gente ali, no meio da ceva, ficou uns 10 minutos ali e espantou, pessoal, o cardume inteiro de peixe. Quem é acostumado a pescar em rios, em ceva, sabe que quando lontra aparece, o peixe vaza, pessoal, some de vez. Foi o que aconteceu. Mas vale o vídeo para estar apresentando para vocês a pescaria de Jambolão na vara de mão de piaparas. E esse lugar sensacional que eu vou estar retornando promete pegar muito peixe na vara de mão, principalmente com a isca Jambolão. Chega de conversa e vamos pro vídeo. Curimba louco neles! Levanta, vai tomar uma água que você vai ver.
Estão mais perto da corredeira ali, cara. Vários dias, cara, eu não vencia jogar uma zona. Chapa pra mim. Aí, ó. Não parece ser tão grande, mas. Olha, tá bom demais. Eu falei que não falha aqui, não falha não. Olha, subindo o rio, pessoal. Se quiser algum assim, você fala, tirar uma área de água. Pescaria no jamelão, hein? Aí pessoal, primeira no jambelão, no jambolão. Aí ó, bela piapara pessoal, primeira piapara do Rodrigo no jambolão aqui, no Poço do Jambolão. Show de bola. Vamos soltar. Quem sabe agora não começa, né, Rodrigo? Vai pensar na minha aí, ó. Pega, né? É pra vida. É, meus amigos pescadores. Vocês viram que o poço é lindo de morrer. Show de bola. Muito peixe pulando, pessoal. Só que, infelizmente, não foi o nosso dia. Saiu uma piapara bonita, tive outras ações, mas a pescaria durou 20 minutos. As lontras, infelizmente, não deixaram a gente pescar. Espantou o cardume inteiro, pessoal, de peixes. Mas fica aí o registro dessa pescaria. Vou retornar lá e vou trazer muito peixe bom para vocês. Fiquem com Deus e hurinho a louco neles, pessoal. Até a próxima, amigo pescador. O segredo é preservar. Reserva que tem, pessoal. Bora pra próxima!